Zé01, iniciando aí mais um vídeo pro canal. E hoje vamos estar fazendo um vídeo aí, mostrando aí como é que a gente faz o pretinho aí pra vocês. Falou, galerinha, quem tá chegando agora não é inscrito no canal aí, se inscreva logo no canal, compartilha com seus amigos aí, não esqueça de dar seu like. E agradecer a todo mundo aí, por nós ter chegado aí a 150k, né, de inscritos. É muito gratificante, agradecer a todo mundo aí. Agora o caminhão já tá com o pretinho aqui, né, tô iniciando o vídeo. Meio PH vai montar o vídeo depois. Aí vocês vão ver aí o caminhão sem pretinho, a gente passando pretinho, a gente fazendo pretinho. Falou, galerinha. Então tá aí a patinete nas alturas. É nóis. Vou virar a câmera aí. Tá mostrando pro pessoal aí já o pretinho passado aí. Depois a gente vai estar mostrando aí fazendo pretinho. Tamo junto. Promessa é dívida, hein? Timba. Então tá aí, galera. Patinetinha nos trinques, né? FM001, agradecer aí o pessoal aí da Prodolux, falou pra mandar uns presentes pra nós aí, pra colocar no nas carretas e no patinete. Não falaram o que que era, que é não, é surpresa. Vamos abrir a caixeta depois, fazer o vídeo aí, abrindo a caixeta aí. Então tá aí, galera. Pretinho retocado. Hoje tá sem pretinho do lado de dentro do pneu. Molejo aí, nós esfregamos aí na... Gustavo ainda dando trabalho do lado de lá. Esfregamos no pincel. Aí pegamos uma meia aguinha ali até aqui. Começou a sujar de novo, vou te contar. Esperando algum evento aí pra retocar aí esses lugares aí onde que a tinta já riscou, né? Que é muito em mola. Aí começa a riscar aí, ó. Aqui é normal. Fica a mola, entra pra dentro. Mike Pinturas nunca mais deu uma moralzinha pintar a gaveta pro Chuck Norris aqui. Aí pretinho aí no pneu de step. Precisamos polir essa roda. Não, tá polido, tá empoeirado. Se liga. Quer dizer, eu tinha falado que as bolsas de ar tinham furado, aí elas aí colocadas. A patinetinha aí, galera. Os trinques. Isso aí, rapaziada. Aí. Descascou aqui também. Nossa amiga Laura do traseiro alto. Ah, o Thiago tá com a mágica aí, ó. Depois só falta nós falar os ingredientes. É, Thiagão? Passa só um pouquinho aqui, já tá no grau, né? Salve, galerinha! Olha, filmar o carrão pra vocês aqui que tá com jeito de chuva. Mesmo grau no carro, olha aí. Passamos no gueto não, porque feitão de chuva. Tá cachorro. Exatamente, 5 horas da manhã e o couro vai comer. Bora botar a pegada. Aí, rapaziada, tamo aí com a Fabiola, da Copecred. Bom dia. Vamos mostrar os produtos aí da loja Copecred Peças, ô, Fabiola? Isso aí, gente.
Nós ficamos aqui em Patos de Minas, cidade natal do Bocão. É, e trabalhamos com várias peças e acessórios só para carreta, só para implemento rodoviário. Você que tem uma carreta, que sempre fizer manutenção, quer substituir alguma coisa, está aqui a oportunidade. Nós vamos aproveitar para mostrar aqui alguns acessórios. Caixa de cozinha, caixa de ferramenta, geladeira, reservatório de água, para-lama, toda a linha de lanterna, iluminação, tudo você encontra aqui na papelaria de peças. Também tem as lanternas para Dolux aqui, que exatamente. O pessoal está enviando para a gente. Acabou de chegar aqui uma caixa recheada aqui. Isso, de recebidos. Para quem gostou da lanterna do Cochix, nós temos ela aqui pronta entrega. Sim, galera, quem estiver precisando entrar em contato com a gente, nós vamos deixar marcada aqui a loja para ver as peças. Sigam a gente no Instagram. Lembrando que nós enviamos essas peças, como eu na parte de finança, nós enviamos para todo o Brasil. Faça um orçamento com a gente. Isso aí, pessoal. Vamos estar postando aqui no cantinho aqui o Instagram da loja. Aí tira lá qualquer dúvida aí. Tamo junto. É nóis. Vai, rapaziada. Ó a patinete. Porta da bodega do Capa 10. Então vamos ali mostrar o segredo, né? Tremedeira. Ei, Tuai, te falar uma notícia muito boa pra você, não. Tá levando gaia. É verdade. Ontem o Gustavo começou a querer brincar de polir o baú ali, meu pai. Você não tá entendendo, pai. O quê? Ô, Tuai. Hã? Por quê? O cara não tá aguentando a verdade, ô Gustavo. Eu fiz até o vídeo semana passada, botaram até naquele Instagram lá do Ribitado 09. Minha vida é o patinete, esse grupo, a mídia. Você tem, velho. Thiago, deixa eu falar uma coisa. Você não come, meu velho. Coloca na sua cabeça. E aí, bora fazer o trem? Você pode uma dose. Ah, de nada. Groselha de xarope. Aí, ó. Depois você vem álcool. De posto. Tem que ser de posto, viu, pessoal? Tem que ser de posto. Porque, ó, eu costumo usar outra marca aí, porque eu gosto mais. Mas é... Depois eu vou mostrar da outra, porque não acho ela direto. Chama xarope de groselha. Se você quiser que dá mais brilho, você dá mais um toque. Groseia. Eu não entendi o que ele falou. Aí tem como colocar também de vez em quando xadrez. É, pra estrecer o pneu. Isso. Isso. Quando o pneu tá meio sujo. Tem como também colocar glicerina. Toaiazinha, vem cá, só. Nós te ama. Vem cá, toaia. Agora passou a receita, tanto por pergunta. É, olha aí, ó. Olha lá. Isso aí, ó. Aí, ó. Comecei a polir o baú aqui pra nós ver que tá com as manchas de água igual aqui, ó. Saindo as mãos. Na frente? Thiago voltou, gente. Olha o Thiago aí, ó. Ei, Thiago, manda um salve o pessoal aí, ó. Manda um salve o pessoal aí, Thiago. Reiniciou ele. Ele tinha travado o modo no Android dele. Manda um salve o pessoal aí, Thiago. Deixa de ser. Salve, pessoal. Bom dia, galera. Bom dia, galera. Hoje eu tô meio revoltado, gente. A gente tá nervoso, gente. Ele tá feliz que ele não voltou ontem. É, ué, ficou 3 dias lá viajando. Nessa questão, tô feliz. Chama. Olha o Nuguete aí, ó. As mãos do Thiago também. Pô, como é que passa um pretinho, velho? Como é que passa um pretinho? Ah, não. Nossa, até que enfim, né, Gustavo? Que
aqui, testinha. Agora você pega só o link. Aqui, testinha. É assim, ó, que passa pretinho. Você molha o pincel e vai sim, ó. Oh. O negócio já roda, né? E o pessoal, ô, oh, qual que é a receita do pretinho? A gente vai pegar e mandar o link do vídeo agora. Agora pode postar, pai. Deixa eu falar agora. Antes podia não. Podia não. É simples, pessoal. Aí, Chuck Norris. E aí, cachorro? Vamos, vi? Com a mão suja aqui, ó. Tá joia? Você tá joia? Aí. Pneuzão com o pretinho. O dia que eu passo, você tá comigo. O dia que eu não passo, você tá comigo. Se eu comento, você dança. Se eu não comento, você... Você dana também, né, Thiago? Ah, não dá nada não, só. Ah. A vida desse patinete, esse grupo leva a gaia. Dá nada. Certeza. Quando eu mentir, eu digo. Gaia é uma coisa que não se compra. Botam em você. É verdade. O animal tem que ter um chifre. É. O animal sem chifre é um animal indefeso. É, o animal sem chifre é um animal indefeso. Olha isso aqui pra você ver, ó. Aí, tadinho, pra você ver. Não tem chifre. Só ele é igual o Zequinha, fica balançando o rabo, olha. Oi, Vi. Oi. Nossa senhora. Agora eu arrumei pra cabeça. Agora eu arrumei. Não dá nada, você também não toma banho? Tira o grandão aí. Olha o próximo vídeo, olha o capacete que nós vamos fazer a curva ali. A curva do pai do seu neném vai ser de capacete. É. Curva do pai do seu neném é de cape, meu velho. Isso aí então, galerinha. Tá aí a senha do pretinho. Então é isso aí, galerinha. Finalizar mais um vídeo pro canal. Pra gente tá começando outro aí. Espero que tenha gostado aí. Tá aí a receita do pretinho. Xarope de groselha. Depois eu vou estar mostrando pro pessoal aí a outra marca que nós gostamos de usar mais lá, mas nem sempre acho pra comprar. Xarope de groselha e álcool de posto. Tem que ser de posto. Porque se for queijo de casa, não prega bem, não. Tá aí, então. Olha a senha aí. Falou? Brilha mais que o sorriso dela. Brilha mais que o sorriso dela. Dela quem? Eu não sei. Oxi. Tô entendendo, é mais nada. Esse menino tá bem não, né? A síndrome tá atacada, não tá? Tá atacada. Quem trabalha nessa terra aqui tem uma síndrome, senhor. Todo mundo, senhor, tem síndrome aqui. De lá. De lá, meu velho. Lá tem, né? Vai sujar a carne, pai. Ó. Bastante. Já, já novidade, hein? Vai botar o eixinho de ônibus aí, pra vocês já. Falou, galera. Então não, é isso aí, tá? Ó. Ué, pra mim você não lavou o carro? Eu tinha lavado já, bebê. Eu já tinha lavado. Pra cagar um no outro depois de terminar o vídeo. Não dá nada. Falou, galera. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, curtir e compartilhar com os amigos aí. Pra gente tá fazendo mais novidade aí. Vamos fazer alguma programação aí. Com 200k. A gente vai ver uma programação aí. Algum sorteio pros inscritos. Alguma coisa assim. Falou? Ou alguma novidade. Vamos ver o que vai fazer. Timba, até o próximo vídeo, então é nóis.